Olé! Ai, que susto! Parece que eles prepararam uma cena super especial pra gente. Ai, essa música pros meus ouvidos, eu... Cara, que legal! Tão bonitinha, gente, né? Temos tanto espaço lá na chácara. Sim, é uma boa ideia. É. Me diz uma coisa. Há quanto tempo você não beija uma mulher? Pelo amor de Deus, Estela. Perdi a conta. Foi antes de entrar para o seminário. Já são muitos anos. Muitos. Vem. Vem matar a saudade, então. Vem, Pedro. Boa tarde, tudo bom? Oi, boa tarde. Eu tentei vir com uma roupa mais ou menos parecida. O que ela tava era de calça com uma blusa branca, se eu não me engano, nessa cena. Usualmente minha pele é muito gordurosa, então eu preciso menos brilhante. Sei que é difícil, sei que é impossível, mas vou ter que ser menos brilhante. Eu tô bem animada. Você sabe que quando a gente marcou esse programa, eu falei, ah, legal, ok, beleza. Pra mim, tava mais tranquilo. Agora, começou a passar um filme na minha cabeça, sabe? Lembrando de tudo, lembrando a cena. Então, eu tô assim, tipo, muito feliz, muito animada. As melhores expectativas pra fazer essa cena. Tô empolgado. Tenso, as borboletinhas na barriga, que é a coisa mais importante da nossa profissão. Quando você vai perder isso, vai embora, vai fazer qualquer outro trabalho. Mas realmente, muito, muito feliz. Primeiro, a Lavínia é uma pessoa que admiro muito, amo de paixão, uma querida amiga. Sempre realmente uma joia encontrar a Lavínia. A Lavínia tem uma exuberância, tem um brilho, um frescor que é inacreditável. Sempre coloca as pessoas muito à vontade. É realmente uma pessoa que gosta muito da presença. Sua presença já ilumina o ambiente. E olha. Olé! Ai, que susto! Como é que tá, crianças? Tão ótimo, esses seus. Bem, tão enormes. Imagina. Felipe, 15. Uau. Estela, 12. Maia tá com quanto? Assim, Estela é amicíssima, um dos melhores amigos do meu filho, Iago, sim, 12. Sim. É meu Se filho. Se conhecem, conhece é. A Estela, em homenagem. A Estela. Coisa maravilhosa que eu lembro quando você me falou. Cara, porque na verdade eu queria. Vou chamar ela de Estela, cara. Adorei. Eu nunca pensei em Estela. Eu tinha os nomes que eu queria estavam ocupados. Aí eu fui procurar qual nome universal que você fala em qualquer língua. Você vai para Espanha, vai no Brasil, qualquer lugar, Estela é Estela. Verdade, total. E Estela significa estrela. É. E aí eu tenho uma filha chamada Estela. Oi, aqui, Lavínia Vlasak. E aqui, ó, comigo, o grande, super, incrível Nicola Siri. Amor, vamos rever uma cena de mulheres apaixonadas? Parece que eles prepararam uma cena super especial pra gente. Vamos? Vamos. Amor. Posso te pedir um favor? Claro. Podemos dar uma paradinha? Onde? Um lugar bonito, já passamos por tantos. Sim, mas onde? Lugar onde tem uma vista bonita do rio. Tô precisando de um pouco de paz. Lembra que tinha, cara, tudo transenado, tinha uma galera. Milhares de pessoas. Isso, é que parece que não tinha ninguém, né? Tinha uma galera atrás galera das câmeras. Gigante, gigante.
granato, como sempre. Nossa. No fundo. A música era muito linda, né? E a gente foge da festa que era a casa do Tony Ramos, da Sona Vieira, não era? Digo na história. Sim, na história a gente meio que foge dessa comemoração. Eu tava pensando em começar a construir aquele anexo, te falamos, lembra? Temos tanto espaço lá na chácara. É uma boa ideia. Um anexo de 3-4 andares no máximo. Temos espaço para tudo que pretendemos fazer. É, mas isso vai custar muito dinheiro. Ah, mas o senhor não precisa se preocupar com essa parte. Ah, não. Senhorita. Vamos fazer um acordo? Acabamos de vez com esse senhorita. Apesar de ser encantador e... Acabamos de vez com todas as formalidades e passamos a ser somente Pedro e Estela. E a nos chamarmos por você. O que você acha? Será que eu me acostumo? Se nos acostumamos até mesmo com as coisas ruins, imagine então com as boas, Pedro. Veja como eu falo agora. Eu amo você. E você? Me responde de que maneira? Tem nem que pensar. Se pensar, até me ofende. Vamos. Coragem. Eu também amo você, Estela. Ai, essa música para os meus ouvidos, eu sonho em ouvir essa frase desde os 12 anos. Lembra que você me falou daquela sua namorada antiga com quem você quase se casou, a Francesca? Claro que lembro, claro. E você também me falou que foi um grande beijoqueiro que... Beijava muito bem? Não falei assim, não. Alô, sim, senhor. E foi muito namoradeiro e muito beijoqueiro. Me diz uma coisa. Há quanto tempo você não beija uma mulher? Pelo amor de Deus, Estela. Perdi a conta. Foi antes de entrar para o seminário. Já são muitos anos. Muitos. Vem matar a saudade, então. A gente já tinha beijado, tá vendo que eu tô vermelha aqui? Vamos selar direito. Verdade. Esse é o começo de verdade. Uma vida. Escusa se non parlo piano, ma se non urlo muoio. Non so se sai. Eu lembro que queria esse tempo gigante. Sim, porque imagina. Eles pediram. Lembra, é? Uhum. Ele não beijava, não beijava uma mulher anos, há muitos anos. Muito legal, cara. Ele estava realmente selando uma nova vida, né? Tchau, como está? Caraca! Cara, uau. Que legal! Tão bonitinha, uau. Gente, uau. Né? Uau. Mas sabe uma coisa que me impressiona? Além da, enfim, da energia da cena, até o tempo contribuiu. Mas é tão bonitinho ver você no início da cena, o personagem, né, o Padre Pedro, emocionado, sim, tendo total noção de que ele vai abdicar de uma vida... É. Que ele achou que ia acontecer daquele jeitinho até o final da vida dele, ele ia virar um padre
velhinho. Claro, não. Um sacerdote. É muito louco. Quando... E aí é tão bonitinho ver a emoção dele, a respiração, meu Deus. É como se fosse... Eu quase que vejo uma contagem de ano novo, verdade, sabe? Verdade. Até o momento do beijo, meu Deus, 10, 9, 8. Estou largando uma vida... E retomando uma nova, e é muito doido, é tão bonitinho. Nada, é maravilhoso também, cara, a Estela, como de qualquer forma, consegue sempre, além da absoluta beleza, que é evidente, inacreditável, você traz essa coisa, a sua paixão de sempre, que é uma coisa linda de como você traz lá. E lembro como o Maneco, o Manuel Carlos, o autor, para chegar lá, porque o processo da Estela é totalmente diferente do processo do Padre Pedro, que, como você falou, sim, cara, de abdicar de uma vida que ele achava que ia ser pelo resto da vida. Eu acho que é muito importante, lá gostei de... Que depois, quando você larga um trabalho, para mim, não lembro nem o que fazia, mas agora vi corporalmente, realmente o corpo do Pedro era totalmente diferente de quando ele estava... Com a batina, e quando fica, depois de anos, vestido normal, dando a mão, adorei essa coisa da mão para a senhorita Estela, que tudo tenso, tudo um garotinho. Foram as duas coisas que eu lembro que a direção pediu para a gente. É da gente descer do carro e ela gentilmente pegar a mão dele, você tomar um susto, né? O padre Pedro toma um susto. Padre, não é mais padre. É. Porque, na verdade, ele já abdicou. Sim, na verdade, já. Ele já não era mais padre. Sim, mas ainda estava esse medo para se entregar a uma mulher, um novo não, amor. E há quanto tempo ele não pega na mão de uma mulher? Não tem a menor ideia. Entendeu? Há quanto tempo ele não... Ele só se dava conta do que ele verdadeiramente fez... Nesse momento. Com certeza. E ele começa a se dar conta no momento da mão. Sim. Mas enfim, aí ele pede para pegar essa mão sua, para tomar a iniciativa e a hora do beijo ser a hora mais demorada possível. Verdade. O que eu acho que, inclusive, esse pré-beijo é muito mais romântico. Sim, com certeza. E interessante. Com certeza. Quando eu recebi a sinopse lá atrás, eu imaginei que o Padre Pedro era um cara... que de cara entrou para o seminário. Não imaginei que ele tivesse tido uma vida antes. Isso faz com que, para mim, quando você descobre que o Padre Pedro fez uma tatuagem antes, que tem uma cena em que eu pergunto... Claro, ó, lembro da coisa da rosa, de todas as coisas, isso, quando você se molha. Olho de oros. Olho de oro, né? E aí, que é uma tatuagem que você tem, que de tenho, verdade. Claro. É o Maneco... Aproveitou. Fez toda a história, né? Aproveitou, com certeza. E aí que você já beijou antes, que você já namorou muito, que você foi muito namorador e que por uma vocação muito forte faz com que você abdique dessa vida, o que é uma coisa que não é fácil. Não é. Sei lá, ele entra no seminário o quê? Com 19, acho com 20? Acho assim, 19 e 20. É mais ou menos o que sempre me concentrei demais era viver o Padre Pedro. Porque depois... As coisas de vida, a gente já tem uma experiência, entendeu? Eu cheguei para fazer o Padre Pedro que tinha 34 anos. Uhum. E já com uma carreira teatral desde os meus 15 anos de idade, entendeu? Então, como atorialmente, o público brasileiro não sabia absolutamente nada de quem era Nicolas Siri, quem era esse ator, absolutamente nada. Muitos realmente, já pelo fato que eu ia para a igreja todos os dias, de segunda a sexta, à tarde, porque tinha pouquíssimas pessoas, e muitos achavam, quando me reconheciam, etc., achavam que realmente era padre. Disse, caraca, Globo contratou um padre. E foi muito legal todo esse caminho para trazer toda a espiritualidade, porque a paixão, a gente sabe como o que acontece quando alguém se apaixona por uma mulher. Mas a gente não sabe o que é uma vocação que faz abdicar. Exato. Você abre mão não só de prazeres, mas você abre mão de constituir uma família. Verdade. Você abre mão de experienciar uma paternidade. Verdade. Você verdade. Não precisa ser pai para ser um ser humano completo, não, você claro, não precisa claro casar para isso. Mas a gente está falando de 21 anos atrás. Não, né? É? A gente está falando, então vamos botar uns 30 anos atrás, verdade, que foi quando o Padre Pedro entrou. Até no mais, seminário. Porque em teoria o Padre isso... Pedro, tipo, tinha uma grande diferença entre o Padre Pedro e a senhorita Estela. Que... Tanto que me colocaram o grisalho, que eu tive que
quis manter. Na verdade, eu sou tudo moreno, só que coloquei, entendi, ainda continuo mantendo grisalho. Entendi, você gostou tanto que você exato, foi. Você, também você na barba, até barba, é muito difícil, entendi, também pintar a barba de branco. É difícil, mas eu faço. A senhorita Estela tinha 26 e o padre Pedro tinha que ter no mínimo 45. A diferença era grande de idade. Só que escolheram um cara que eu tinha 19, eu acho. Você tinha 19, exato. E é muito louco como o Maneco resolveu escolher, né, esses dois personagens para viverem uma história de amor. O meu personagem escolheu uma vida de puro prazer. Puro prazer, né? Exato. Claro que o Maneco, genial com o texto. Claro que a direção incrível. Não, a música foi inacreditável. Com a sensibilidade. Mas eu vou te dizer que eu acho que uma das coisas que talvez perpetuaram esse personagem, os dois personagens, esse casal, na memória do público até hoje, muito eu acho que se deve à música. A música, Imbranato e Tiziano Ferro. Ainda hoje, eu imagino que acontece também com você, eu se entro numa loja, em algum lugar... Ainda falam. Não só falo, colocam a música. Engraçado, né? Como ficou marcado. É inacreditável, porque eu lembro que no comecinho ainda não se sabia que música era. O dia que eu gravo você na cama do hospital, depois do acidente, o Ricardo Waddington diz, Nicola, vai ter uma surpresa. Ele falou a mesma coisa pra mim. Eu imagino, é. Ele virou pra mim, ele me falou duas coisas. Uhum. Uma delas, você vai ouvir a sua música... E a do Nicola pela primeira vez. A música da Estela e do Pedro Mas Parque. Foi gravando. Foi gravando. Foi gravando. Foi. Ele não foi no ensaio, não fez nada. E ele falou assim, a gente descobriu na hora da cena. E a gente gravou de primeira. Sim. E ele falou assim, eu quero que você chore de olhos fechados. Eu falei, mas eu tô em coma, eu tô inconsciente. Mas eu lembra quero que você sabe? Chore lembra. De olhos fechados. Eu falei, ok, eu nunca chorei de olhos fechados. Vamos ver se eu consigo fazer isso. E aí eu lembro... que começou, eu tinha que estar preocupada em não me mexer. Claro. E eu fiquei pensando, como é que eu vou trazer essa emoção? Sem mexer, sem nada. Caraca. Quando ele botou a música... Não, mas é a mesma coisa. E eu não coisa. Falo italiano. A música é algo tão possante... Verdade. Que eu vou te dizer, eu chorei de olhos fechados. Cara, eu também, olhando para você destruída, em teoria... que poderia morrer, não se sabia o que ia acontecer. E, de qualquer forma, o padre Pedro se sentindo responsável, porque foi ele que foi lá, os caras fazendo os comentários, você pelada, em teoria, no chão, chovendo coloca pra caramba. Eu paletó. Coloco meu paletó, coloco todas essas coisas. Então, meio, sabe, aquela coisa também de salvar uma vida. Sim. Ele, de repente, o padre é acostumado a salvar a alma, mas salvar uma vida de verdade, olha, entendeu? Olha isso, Nicola, é verdade. É muito... É muito forte. É muito forte, exato. É de uma coisa que você sente de verdade. Sente ali na mão, que você... Tá, um acidente absurdo e você, entre aspas, morta, entendeu? Então, aquela preocupação, chegar no hospital... etc. Depois, quando... E uma pessoa que você conheceu com 12 anos. Com 12 anos. Primeira... Que ele meio que não lembrava, mas lá, cara, você o tempo todo bêbada lá. Você não lembra de mim? Como que você não lembra de mim? Maravilhoso. Você fez minha primeira comunhão. Na minha primeira confissão, eu disse que te amava. Eu lembro a sua roupa, da festa, do casamento, aquela não, preta com eu, aquelas coisas. E eu, de propósito, tava... meio bêbada, eu apontava pro meu peito. Eu falava assim, como assim você não lembra de mim? Como você mas não lembra de mim? Eu lembro olhando de outros lados, cara, eu lembro perfeitamente. Gente, ela muito... Porque muito ela tinha essa coisa claro, de não, ser que... muito sedutora. Não, e dela ser a dona sempre de qualquer lugar onde ia. Não, e se ela não fosse, ela tirava a roupa. Exatamente. Porque ela tinha essa mania de fazer striptease. Exatamente. Eu vou te dizer que a nossa cena de beijo foi a cena mais bonita de beijo que eu já fiz. Que bom, que eu fico muito feliz. Pra mim foi. É verdade. Uma cena muito bem construída, muito esperada pelo público. Caraca. A direção foi Caraca. Muito delicada. A gente tinha mais ou menos a mesma visão. E foi uma epifania. Eu lembro que o Maneco me ligou falando, cara, 98% de Xera tá no beijo. Naquele beijo. É mesmo? Tipo, sim. Você sabe que quando o Ricardo Waddington me chamou para fazer, né? Eu fui lá conversar com ele, me entregou os textos. E eu falei assim, e quem vai fazer o Padre Pedro? Quem é que vai fazer? Ele falou, olha, arrumei um cara para você
arrumei o Richard Gere. Nunca me esqueço disso. Arrumei o Richard Gere italiano. Falei, gente, tá com um italiano de verdade. Arrumei o italiano, vem cá. Aí ele me pegou pela mão, me levou até a sala ali, é onde ficam aquelas fotos, sabe? Coisa de todo o elenco, todas as coisas. Quem é filho, tipo, árvore genealógica dos personagens. Muito legal. Aí falou assim, esse é o Padre Pedro. E outra coisa, eu falei, nossa, bonito mesmo. Nas fotos, o Richard Gere. E aí, pessoalmente... Não, pessoalmente, infelizmente, uma tristeza. Mas nas fotos, não, mentira. Mas enfim, e aí falou assim, e outra coisa, eu vou escolher uma música especial para vocês. Caraca. Vai ser a música. E eu lembro que eu fiquei com aquilo na cabeça. Falei, gente, eu me senti muito incrível. Meu Deus, me deu até um medo. Eu falei, cara, eu tenho que fazer muito bem esse personagem. Mas, cara, você foi brilhante. Fomos. Não, fizemos com muito amor. Cara, engraçado, comigo, o Ricardo, eu tinha feito um teste para o Arquivo da Globo em 2000. Então, 2 anos antes, tinham alguns atores que poderiam ter feito esse personagem, que depois fizeram a novela, só que o Ricardo Waddington não queria alguém que fosse muito identificado como galã ou muito famoso, porque senão já todo mundo saberia que, tá bom, ele vai largar a batina, vai ficar com a senhorita Estela. Então, me ligam depois de 2 anos. Ele queria que ficasse sempre essa dúvida, exatamente. Né? Na verdade, o grande barato, acho, de toda a história, é que você não sabe se o Padre Pedro vai tirar a... Não sabe se vai acontecer esse beijo. Você sabe, na época, ele sentiu o pulso do público. E eu lembro também, quando cheguei, que comecei nas igrejas, etc., à tarde, no começo, todas as carolas que me reconheciam falavam, ah, mas padre, não sei, de tentação, aquela senhorita Estela, etc. No finalzinho, todas falavam, ah, mas a senhorita, você viu quanto mudou? Disse, eu vi, obrigado. É porque ela é muda. Bonita. Mas como é que foi? Ele te ligou então, e falou o quê? A primeira que me liga era a Margarida, dizendo, como é que você tá? Porque mostrei o seu teste para o Ricardo Waddington e Manuel Carlos, que eu não sabia quem eram, de jeito nenhum disso. Eles adoraram e gostaríamos muito que você fizesse um padre, Padre Pedro. Disse, beleza, eu não entendendo nada, logicamente. Eu falava muito, muito pouco português. Eu falava o português, mas não tanto como depois, morando aqui, logicamente. E ela falando, não, padre, o personagem é maravilhoso, etc. Eu disse, olha que eu acabei de ser escolhido pelo Mel Gibson para viver Passion. Era o chefe dos templários, dos guardiões do templo, que ia pegar o Jesus, etc. Olha isso! Você ia fazer a Paixão de Cristo. A Paixão de Cristo. Que quem dirigia era o Mel Gibson. Ainda bem que você não fez. Foi muito criticado. É verdade. Muito criticado. Não, mas é maravilhoso. Foi muito melhor fazer com a gente. Principalmente, eu falo, olha que tem esse. Ela fala, não, olha que o papel é maravilhoso, um padre que larga a batina. Padre Larga Batina, etc. Cada vez nos telefonemas falando desse Padre Larga Batina. Eu não sabia o que significava batina. Para mim, batina, nunca tinha ouvido essa palavra. E depois de dias que ela me fala, não, o papel é maravilhoso, porque um padre que larga batina, padre em italiano é também papai. E para mim, batina era o nome de uma menina que se chamava Betina. Então, depois de várias telefonemas, eu falo, desculpa, Ana Margarida, mas por que esse papel é tão importante? Quem é essa batina? É a mulher do cara? É a namorada? Eu falei, cara, silêncio, ela começa a gargalhar e diz, não, o padre igreja, batina é o vestimento, é a roupa do padre. Então, eu entendi que era um padre que largava a batina. Então, na Itália fazia praticamente, no teatro fazia de tudo, mas cinema e televisão fazia seus vilões. Então, viver um padre, para mim, ia ser uma coisa importante para minha carreira. E aquilo que me falava todo mundo desde o começo, disse, olha, você vai contracenar com a mulher mais bonita do Brasil. Ah, oh, mentira. Todo mundo me falava isso. Ricardo Waddington disse, cara, você vai contracenar com a mulher mais bonita do Brasil. Ai, mentira. Então, até que enfim... Ai, eles são uns mentirosos, queridos. Tanto Ricardo, que... Ricardo, Maneco. E pra todo mundo que falou isso, olha. É. Gente, não, que cara. Fofos. E até que enfim te conheço. E, cara, a primeira coisa que eu pensei é disse, caraca, substituíram a atriz. Eu só preparei. Gente, que cadê a mulher mais bonita do Brasil?
Brasil, gente? Cadê? Cadê? Não, cara, efetivamente, você ainda continua, pra mim, a mulher mais bonita do Brasil, mas na época, caraca... Mentiras sinceras me interessam muitíssimo, Nicola. Eu acho que a gente teve um encontro de almas, de verdade. Sim, é verdade, eu acho também. Sabe, a gente se deu bem de cara. Nicola. Fala. Vamos ler? Uau. Cara, vem cá, e eu acho que a gente vai... Bom, vamos Please. Ler e depois a gente... Please. É iniciado tudo, pelo caprichos. Você vai cantar ou vai fazer a cena, Nicola? Calma, dai, espera um segundo, dai. Eu tava pensando em começar a construir aquele anexo que falamos. Lembra? Temos tanto espaço lá na chácara. Sim, é uma boa ideia. É, um anexo de 3-4 andares no máximo, para termos espaço para tudo que pretendemos fazer. É, mas isso vai custar muito dinheiro. Não, o senhor não vai precisar se preocupar com isso, né? Não, senhorita... Vamos fazer um acordo, por favor? Acabamos de vez com esse senhorita. Apesar de ser encantador e... Vamos acabar com as formalidades e vamos passar a sermos somente Pedro e Estela. Vamos começar a nos chamarmos apenas por você. O que você acha? Será que eu me acostumo? Se nos acostumamos até mesmo com as coisas ruins, imagina então com as coisas boas, Pedro. Veja como eu falo agora. Pedro, eu amo você. E você? Como é que você me responde? Para, vai, não tem nem que pensar. Se você demorar pra pensar, você até me ofende. Eu também amo você, Estela. Essa música é para os meus ouvidos. Você sabe que eu sonho em ouvir essa frase desde os meus 12 anos. Lembra que você me falou daquela sua namorada antiga, com quem você quase casou? Francesca. Lembra? Claro que lembro. Você me falou também que você foi um grande beijoqueiro, que você beijava muito bem. Eu não falei exatamente assim. Ah, falou sim, senhor. Você usou essa palavra, beijoqueiro. Você falou que você foi muito namoradeiro e muito beijoqueiro. Me diz uma coisa, Pedro. Há quanto tempo que você não beija uma mulher? Pelo amor de Deus, Estela, eu perdi a conta. Eu fui antes de entrar no seminário. Muitos anos. Muitos. Vem. Vem matar a saudade, então. Vamos selar direito esse começo de uma nova vida. Que lindo! Que legal! Engraçado fazer de novo, né? Com outra vivência, outra experiência. É muito louco. Principalmente voltar lá, porque de qualquer forma você tem que voltar no Padre Pedro e Senhorita Estela, tá bom? Sim. O Pedro e Estela. E foi muito bom ver de novo. Eu gosto de mim agora. Eu acho que agora seria um... O momento deveria, certo fazer o Padre Pedro. Você acha o Pedro e Estela... Como seria esse casal? Eles estariam juntos? Acho que sim. Alguém teria tido uma crise? Crise do casamento, crise de identidade. Pedro, de repente, sentiria falta do sacerdócio de ser um pastor para as ovelhas, ser um pastor espiritual?
Será que a Estela sentiria falta? Será que ele entraria na crise da meia-idade ou ela entraria numa crise da meia-idade? Sentindo falta, vendo a proximidade, já tá no meio do caminho da vida. É. Maneco! Maneco! Parte 2, tá? Por favor. Ai, amigo Nicola, amei nosso papo. Amei rever nossa cena. Também. Maravilhosa. Ver que se passaram 21 anos e que a gente continua ainda leve, bem-humorados. Oui. Ah. Oui.